Olá, meus amigos e minhas amigas. Olha só, vocês estão vendo aqui, gente, esse monte de couve aqui. Esse couve aqui, um colega meu me deu uma muda, ele é da 50 centímetros. No canal Zé Maria Lima tem um vídeo de um couve desse, ele é muito grande. O que que acontece? Aqui a terra ficou velha, perdeu a sua, como é que diz? Perdeu a sua força e eu não tive tempo de reformular. Mas o que que acontece? Chegou a esse ponto aqui, não tem jeito. Não vai muito longe mais. O que é que a gente tem que fazer? Eu vou pegar, vou arrancar tudo isso aqui, ó. Ó, a terra não tá boa mais, vou arrancar tudo. Não tem jeito, gente. Chega uma hora que você tem, ficou velho. Você tem que reformular ele. Você tem que arrancar tudo. Ok, certo? Aqui eu tenho um pé de couve roxo também. Tem que arrancar tudo, não tem jeito. Isso aqui é um pé de almeirão, tem que arrancar. Aqui tem um pezinho de romão, gente. Então aqui o que é que acontece? Eu vou arrancar tudo aqui, isso aqui. Aqui eu tenho um pé de maracujá pequenininho, esse aqui eu não posso arrancar não. Ok? Então vamos fazer assim, ó. Esse aqui também, ó. Vou arrancar tudo, gente, aqui, ó. Tem jeito. Aqui eu tinha plantado uns pés de arruda, mas vou ter que arrancar agora. Ó. Então aqui, vou fazer isso aqui, ó. Arranquei tudo aqui. Um galinho de planta aqui, eu vou arrancar também. E aqui, gente, eu vou fazer isso aqui, ó. Vou fofar a terra. Na realidade, eu vou fazer assim, ó. A terra tá velha. Vou tirar um pouco dessa terra aqui. E vou... Olha como a terra tá firme. Por isso que não dá nada mais, viu? A terra tá muito dura. Então você tem que cavar a parte de baixo lá, ó. Muito legal mesmo. Olha. No meio, vamos ver o que vai dar aqui depois. Aqui, olha só, não tem jeito. Então eu cortei aqui, gente, eu arranquei tudo aqui. Agora eu vou pôr esterco de vaca um pouco aqui, ó, um pouco aqui, tá pegando. Misturar com a terra. Isso é muito importante. Muito importante mesmo. Agora eu vou pegar essa terra e vou pôr aqui de volta. Uma parte dela. Não vai caber toda, né? Aqui eu já pego essa terra aqui e ponho em outro vaso. Aqui tem carvão, tem um monte de coisa. Vamos ver aqui o que vai dar aqui. O que acontece? Vou pegar o roxo, vou pôr aqui. Agora eu vou pegar umas galhas desse aqui. Vamos ver. Que vai dar aqui. Eu tive para a linha, deixo só o olhinho dele aqui. Vou pegar mais um aqui.
Vou fazer assim, gente. Ó. Vou fazer assim. Aí vamos ver o que é que vai dar, né? Se inscreve no canal. Aí você, ó, vou encher aqui com mais terra. Ficar bastante terra aqui por cima. E vai baixar, certo? Isso aqui é muito bom, gente. Então, aqui agora é só aguar, esperar a chuva também. E é isso aí, gente. Fazer todo igual isso aqui, tá bom? Um forte abraço aí. Se inscreve pra você ver como é que vai ficar isso aqui daqui um dia. Fui, um forte abraço. Tchau, tchau, gente. Deixa o seu like, hein.